Ele vem a fichada agora dele. Olha a fúria do filho. Essa pegada dele até aqui, hein? Trabalha bem, pra... trabalha bem pra abrir a fechada, André. Trabalha bem. Olha aí, essa fechada, vai virar bem. Aê, boa! Aê, Rodrigo. Já abriu, já abriu. Já abriu. Pesado, pesado. Cuidado aí. Entra embaixo, ó. Estourar as pegadas dele pra torear, vamos estourar. É mais, vamos torear, hein? Aí, agora, entrou, Não aceita, Dedé. Não aceita, Pupito. Por cima, por cima. Fica por cima, fica por cima. Cai na rua. Vai. Passa. Vai, força. Ajeita agora. Ajeita. Olha a briga. Sobe, qualquer coisa sobe, pô, filho. Qualquer coisa sobe. Pode marcar mais tarde. Vai, moleque. Vou passar. Bate na boca, vou meter na boca. Chama ele pra cima, vai. Dá pressão, Jonathan. Não deixa ele colar, hein, pô, filho. Chama, não deixa. Esquiva no lado esquerdo, esquiva no lado esquerdo. Isso. Vai, André, tá rápido. Vai, André, não deixa ele colar, André. Não deixa ele colar, André. Vamos passar, João. Não precisa mais não. Vai passar. Vai abrir os cotovelos aí, João. Atenção com a barrigada, João. Aê, moleque. Ajuda com o pé esquerdo. Isso, vai passar. Pressão. Bora, Pofino. Isso. De novo. Passa, Gão. Vamos meter na Jeep. Não tem essa pressão, Jonathan. Tá excelente aí, Jonathan. Pizza lá. Vai lá, pega aí. Vem trazendo ele pro outro lado, Jô. Pra sua esquerda. Vem trazendo pra esquerda. Traz o quadril dele junto com o seu. Já sai da Jeep. Vai. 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 Não tem esgrima, Jonathan. Se conseguir, ninguém esgrima. Muito bom essa esgrima, Jô. Ô filho, tem 5 minutos aí! 5 minutos! Bora meter a do Léo aí! Paciência, João, tá? Pra passar! Paciência! Ele tá no teu jogo, João! A boca da calça aí, professor! Pega esse na boca da calça! Pressão, João! Tá na boca da calça, professor! Bora passar na tela, Pupito. Vai igual no putos, André. Vai igual no putos, tranquilo. Vai recuperar, bora. Tramou por dentro. Muito bom, Zé. Não tem pressão. Vai ter que se abrir. Tá perdendo. Vamos na frente. Vem trazendo o quadril, André! Vai bater! Ô, moleque!